E aí, galerinha, beleza? Estamos depois daquele pôr do sol maravilhoso lá que vocês vão ver aí no vídeo. Estamos aqui chegando na divisa de São Paulo com o Paraná. Deixa eu ver que horas que é agora. 6h52. Praticamente 7 horas. 7 horas da noite, estamos atravessando a divisa de São Paulo com o Paraná. E passamos o dia rodando. Entramos no Paraná com uma taxa alta de 11,40 por moto. E aí? Vou tirar aqui. Tudo bem? Certo. Deixa eu ver se eu tenho aqui pra você aqui. Dá uma olhadinha aqui pra mim, por favor. Aqui é 11,40, tá? Sim. Eu acho que tem 10 reais aí. Se não tiver, eu tenho. Pegar 10? Isso. Não, pode pegar mesmo. Daí você põe um recibinho aí dentro. Beleza? Devolvi uns 10 segundos. Tranquilo. O senhor sabe me dizer a placa? Vou tocar pra frente. Só um pouquinho pra frente, por favor. Tá, só um minutinho aí. Só pra liberar. Aí, tá bom. Certinho? O senhor vai querer um pouco mais? Vou. Eu vou guardar aqui. Deixa eu pôr aqui pelo menos. Muito obrigado, viu? Obrigado você. Depois eu guardo na outra lá. Falou. É isso aí, pessoal. É isso aí, galerinha. Entramos no estado do Paraná. Vamos fazer umas voltinhas aqui. Lá é a cidade de Ourinhos, São Paulo. Aqui é a divisa do São Paulo com o Paraná. Aqui a gente vai para Jacarezinho, aqui ó, Jacarezinho, Santo Antônio da Platina ali e Curitiba. É, a minha intenção é chegar em Arapoti. A minha intenção é chegar em Arapoti, mesmo tocando um pouquinho à noite, se a estrada estiver boa, né? Eu vou tentar ver quantos km que é daqui a Arapoti lá para frente. É isso aí. Quando estiver chegando na parada lá, eu vou ligar a câmera de novo, porque ela está quase com a bateria acabando e essa aqui é a última.
Vou ter que carregar à noite daí. Então valeu, gurizada. Valeu. Entramos no estado do Paraná. E o estado do Paraná nós vamos cortar ele todinho amanhã, porque ele dá mais ou menos uns 450 km aí, só o Paranazão. Porque aonde eu vou fica na divisa de Santa Catarina. Inclusive a gente pega alguns pedaços de Santa Catarina. Mas tá bom demais. Vamos aqui devagar, diminuindo a velocidade. Vamos tranquilo. A estrada aqui no estado do Paraná, pelo menos aqui, onde antigamente era um pouco ruim, agora até que ela tá bem, tá pra ir tranquilo. Preocupação maior é buraco, aqueles buracos surpresa. Mas estamos indo bem aqui. E aí, galerinha, beleza? Bom dia, bom dia. Graças a Deus, olha que dia maravilhoso. Olha só. Bacana essa igreja, olha que coisa mais linda. O azul no fundo. Galerinha, eu tô em Jacarezinho, Paraná. Não consegui chegar em Arapoti ontem, mas ontem eu fiz de Goiânia até aqui de 830 quilômetros, eu e a Teneré 250 fizemos ontem. Graças a Deus, uma ótima viagem. E agora estamos saindo aqui de Jacarezinho, aqui estou passando no centro aqui. Uma cidadezinha bem arrumadinha aqui, gostei de Jacarezinho, hein? Gostei mesmo. Aqui no Hotel Avenida aí, ó, para quem passar no Paraná, estiver perto de Jacarezinho e precisar descansar à noite. Hotel Avenida, procura no Google aí, tu vai achar. E aí, galera, saindo de Jacarezinho aqui já. Pegar a BR ali, ver que horas que é agora. 7h42. 8 horas. Gostei da cidade de Jacarezinho. Bem arrumadinha, organizada, boa, pá. Bacana. Descansei bem, hotelzinho bom. Pessoal fazendo suas caminhadas aí, ó. Maravilha. Então é isso aí. Já estamos no estado do Paraná. Agora vamos devagar, com cautela. Chegamos lá. Um abraço para vocês. Tá fresquinho. Tá fresquinho, tá gostoso de pilotar aqui. Nossa, bom demais agora de manhã. Muito bom.
movimentado bastante. Mas ontem estava bastante movimentado. Ontem lá, olha, Goiás lá estava muito movimento. Não sei como é que pode ter tanta carreta desse jeito. E aqui tá bem bom mesmo. Então vamos continuando aí. E aí, galera, olha esse Paraná grande, plantação maravilhosa, plantação de soja, plantação de milho. Eucaliptos. O Paraná é um estado muito produtivo. Eles não perdem nem o espaço.